Yes. Huh? Can we reveal the lead for the revive? Shoot him, okay? É o Tuga! Zero, é o autista. Não, não tá fazendo. Foda-se. Malta, é um comigo, não é? Aqui não é que vem de cima. Vai estar acima do telhado, do casinho, é isso? Mais um a cair. Ele é em cima da casa. Sim, meu. Get fire. Tá bom, tá bom. Todos. Quem é que estão a chegar?